O vereador do PTC, Toninho Magalhães Filho, quer criar e regulamentar na cidade o serviço de atendimento médico de urgência sobre motos. Mais conhecidos como motomédicos, a intenção é que esses profissionais consigam atender vítimas de acidente de trânsito de maneira mais rápida. Eles iriam aos locais de difícil acesso para prestar os primeiros socorros, até que a ambulância chegue. O próprio autor explica a proposta, que já tramita na casa. Muito bem, para você que então acompanha agora o Jornal da Câmara, hora de a gente falar de projeto de lei. Você sabe que há um determinado momento aqui durante o jornal que a gente aborda os projetos de lei feitos pelos vereadores e que obviamente vão vir aqui a plenário para a votação pelas comissões, plenário, votação e até a sanção do prefeito. Ao meu lado está Toninho Magalhães Filho, vereador do PTC, que lançou aqui o projeto da criação do serviço de atendimento médico de urgência sobre motos na cidade, esse projeto que já está tramitando aqui na Câmara. Vereador, boa tarde, obrigado aqui por falar com o Jornal da Câmara, vamos explicar um pouquinho esse projeto para quem está em casa. Pois é, essa ideia, nós fizemos uma indicação já há um tempo atrás, vendo a dificuldade que nós tínhamos na cidade, quando tinha um acidente num lado longe da cidade, e a dificuldade, devido ao trânsito da cidade, de locomoção do SAMU e das ambulâncias até o local. Então, esse serviço denominado de motomédico, agilizaria muito mais a vida dessas pessoas, que de acordo com uma estatística que nós fizemos um levantamento, vou até ler aqui, ó, o tempo médio considerado ideal, de acordo com os parâmetros internacionais, para os primeiros atendimentos especializados é de 8 minutos. Então assim, de acordo com o trânsito da nossa cidade, a gente sabe que para você se deslocar daqui do centro, por exemplo, até o Jardim Fortaleza, até o Pimentas, a gente leva um período muito maior do que isso. Então a ideia desse projeto é a gente minimizar esse tempo, a moto cortar o trânsito, e isso nada mais não impedirá que a ambulância vá até o local para fazer a remoção também. Quer dizer, então é para agilizar o atendimento, ou seja, essa pessoa que estaria pilotando a moto seria um desses médicos que já teria ali o equipamento para atender a vítima. É, ele seria, na verdade, um técnico de enfermagem, com treinamento específico na área de traumatologia, em acidentes, com os primeiros socorros também. E será orientado pelos médicos do SAMU, né, com todo o treinamento com os médicos do SAMU. A ideia é conseguir aplicar isso com a verba que a saúde já tem hoje. Sim, sem sombra de dúvida, na Secretaria da Saúde, que irá aperfeiçoar tanto o treinamento como todo o material para esses profissionais. Você acha que é um projeto que o prefeito vai ver com bons olhos? É, já tem alguma outra cidade do Brasil pela sua pesquisa, vereador? Tem, fizemos um levantamento na cidade de Uberaba, em Minas Gerais, já é lei. Eu acredito, como já existe o serviço na cidade, a gente só vai regulamentar. Como já existe, a gente tornando ele lei aqui na cidade, ele não acabará com o serviço, né? Que eu vejo como de extrema necessidade. Ainda mais para aqueles que já tiveram um problema de acidente, que é o meu caso, que eu perdi um irmão de acidente de moto, perdi o pai assassinado, e a gente sabe que às vezes esses 8 minutos, às vezes, com a dificuldade do trânsito, às vezes pode ser fatal. Né, com a dificuldade de locomoção até o local que a vítima está acidentada. Mas lembrando, né, vereador, que um serviço como esse não exclui, por exemplo, a presença da ambulância, que vai depois se deslocando, conforme o trânsito, evidentemente, apesar dos veículos de autoridades como polícia, ambulância, terem preferência no trânsito, mas evidentemente vai demorar um pouco mais. Enquanto o médico da moto faz esse primeiro socorro, a ambulância vai podendo chegar ao local com tranquilidade. Né? É isso, né, vereador? Então, justamente, está até aqui no parágrafo único, né? Não impedirá, está aqui, o atendimento previsto no caput desse artigo não impedirá o deslocamento da ambulância até o local. Então só vai esse motomédico, vai até o local, presta os primeiros socorros enquanto a ambulância está se deslocando até o local da vítima, né, para fazer a remoção até o hospital, sem sombra de dúvida. Eu queria também deixar aqui, ó, fizemos um outro levantamento, que resultados divulgados pela seguradora Líder, empresa que administra o seguro DPVAT, afirma que se todas as vítimas de acidente de trânsito no Brasil reclamassem o seguro, teríamos o número de 6,25 mortos por hora e 25 inválidos, mas como nem todas as vítimas reclamam o seguro, os números são bem maiores, cerca de uma vítima a cada 30 segundos, segundo os dados do IBGE.
Então a gente vê a dificuldade que nós temos hoje de acesso ao trânsito. E eu acredito que vai ser de grande valia a gente tornar uma lei esse serviço de motomédico. E para que menos vidas sejam perdidas, a gente também espera que o projeto tramite aí com tranquilidade, que seja analisado pelas comissões, aprovado pela casa e principalmente que tenha a caneta aí de quem manda na cidade, né, que é o prefeito. Sem sombra de dúvida. Aqui na Câmara, na casa já tramitou com seus pareceres, né? Agora vamos trabalhar aqui em cima dos vereadores para que faça sua aprovação com a unanimidade aqui dos nobres pares e que o prefeito veja com bons olhos e sancione essa lei, assim como existe na cidade de Uberaba, Minas Gerais. Ok, obrigado por ter atendido a gente, vereador. Forte abraço, tomo as ordens.